Salve, salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Andy Luke falando e tô trazendo esse vídeo aqui para vocês para passar um pouco da minha experiência com essa nova roleta, beleza? Como vocês podem ver, a gente tem que fazer com que aquela bolinha dourada da roleta ela para naquele ponto onde explode ali, ó. Beleza? Então, qual que é a minha dica? Você marcar onde você está rodando, os pontos onde você rodou, por exemplo, no terceiro risco ali ela parou próximo de estourar, então investe mais ali, beleza? Quando ela para próximo de onde explode ali, eu fico dando toquinho e tal. Aí percebam que aí eu ganho a RPK Red Spray, né? Consegui pegar ela aí. E no decorrer do vídeo eu ganho mais uma RPK Red Spray e depois a Desert Red Spray, beleza? Então assim, eu peguei 30 caixas, peguei uma RPK Red Spray, aí com o restante dessas 21 caixas não peguei mais nada, depois eu peguei mais 30 caixas e veio outra RPK. E depois disso eu peguei mais 10 caixinhas e ganhei a Desert Red Spray, beleza? E uma dica aí é alterar os servidores, né? Se você não tá ganhando, você troca de servidor, beleza? Eu não ganhei nenhum canal aí, certo? Não me lembro agora qual servidor que foi. Mas se vocês estiverem roletando em um servidor e não tiver saindo nada, troquem de servidor, galera, beleza? No caso aí, eu fui no Tropa de Choque, entrei ali num canal ali. Eu sempre começo assim, dica do meu mano aí, Jair, que é uma dica também que eu já venho seguindo há um tempo. Você roleta num servidor sem canal, aí você vai trocar, você entra num servidor e também num canal, beleza? Então assim, eu começo ali a roletando no metade na metade da barrinha, correto? Como se fosse sempre nos 50, aquele padrão que o Zé utiliza sempre aí. E aí eu fico ali, terceiro risco, segundo risco. Quando a bolinha amarela ela para muito lá embaixo, sentido contrário onde ela explode ali, eu roleto tipo lá no 100, 80% da barrinha, beleza? Mas é uma forma para você roletar assim, é variar os pontos, beleza? Então, mano, nesse vídeo eu peguei duas RPK Red Spray e a DE Red Spray, né, que eu tanto queria aí. Beleza? E, mano, é isso. Se você deixar uma dica aí para vocês aí, ó, se vocês estão precisando de ZP na hora, de confiança com qualidade, é com o Zé Louco Gamer, beleza? O TS dele vai estar na descrição e também ele vende agora, rapaziada, pelo WhatsApp. Muitas pessoas não sabem disso, mas tem o WhatsApp do Zé Louco. Somente para vendas de ZP, beleza? Não é o WhatsApp pessoal, não é para bate-papo, é somente para vendas de ZP. E tá passando na tela aí para vocês, em cima ou embaixo aqui, vai estar o WhatsApp aí da venda de ZP, beleza? E mano, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, beleza? Se gostou, deixa seu like. Se não é inscrito, inscreva-se. E mano, se tem um amigo seu também querendo dicas de MN e tal, pô, compartilha lá com ele lá. Fala pra ele lá do meu canal lá. Tô tentando aí daqui pra frente investir em mais qualidade pra vocês aí, beleza? Pra isso vai trabalho. E aqui também quero pedir desculpas aí, rapaziada, da página lá que pede pra eu roletar e tal. Ultimamente não tô tendo tempo, cara. Tô trabalhando aí direto, beleza? O pouco tempo que eu tenho, eu venho aqui no TS aqui me divertir com a galera, jogar um pouco, beleza? Mas é muita gente, vocês não têm noção da quantidade de mensagens que eu recebo na page lá, é difícil responder a todos, beleza? Mas uma hora ou outra eu respondo. Fechou? Então é isso, valeu e tamo junto.